a Peak Performance English Academy, o lugar onde o seu inglês fica forte. Tô treinando inglês aqui com o Thiago. What up, guys? E a gente vai passar uma sacada pra vocês, ok? Guys, do you know the difference between wrong, mistake, and error? Do you know, Mr. Thiago? No, I don't. Alright, let's find out. Guys, wrong é o quê? Wrong é errado, mas de estar errado, ok? Olha só o exemplo. Você entendeu, Thiago? O Thiago Sim. vai dar o exemplo. Mr. Thiago, what's your example? Então, guys, vocês conhecem aquela música? Am I wrong? Ah, eu conheço aquela. Am I wrong? For thinking outside the box from where... Guys, am I wrong? Eu estou errado, entendeu? Da forma de pensar. Nessa música ele fala, eu estou errado de pensar fora da caixa, da onde que eu vivo. Guys, então mistake e error, a tradução vai ser igual, mas tem uma diferença sim, ok? Mistake é erro e error também é erro. Sabe qual que é a diferença? Mistake, guys, vai ser um erro humano, ok? Vai ser tipo que você cometeu esse erro por alguma falha. E um error, guys, é um erro mais formal, tipo de um sistema, alright? Mr. Thiago, so what's the example? I made a mistake here. Oh, so that's a mistake. Ah, entendi, cara. Então é um erro humano, entendeu? Alright, Mr. Thiago, what about error? There is an error with the Wi-Fi. Ah, entendi. Tá vendo, guys? ERR é a abreviação de error. É um erro, então? Guys, então vamos revisar. Wrong é errado, ok? De você estar certo ou errado. Mistake é um erro humano. E error é um erro de programação, de sistema. Alright, guys, espero ter tirado a dúvida aí de quem me perguntou. And Thiago, let's get back to training, man. Okay, man, let's go. Let's do it.